Olá, pessoal do canal. Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com uma armadilha que utiliza só três peças. Dois tornos, aqui um torno com um entalho e aqui um outro, o segundo com mais um entalho e um gatilho que está preso à corda que vem do açoite, dando pressão para cima para segurar aqui nos entalhos. E aqui o nylon, que está preso, ó, tá preso no gatilho. Quando a caça vier pela frente, ela vai puxar esse milho, que está preso em um nylon, uma linha de pedreiro. Ele é bem transparente e a caça não vai ver, ele é bom por isso, tá bom, pessoal? Vai camuflar bem. Quando a caça chegar, ela vai puxar. Quando ela puxar, solta o gatilho, sai de baixo e assim fecha sobre sua pata ou sobre sua cabeça. Ou sobre o seu meio. É muito relativo. Às vezes pega pelas patas, às vezes pega pelo meio, às vezes pega pela cabeça. Vai dependendo do laço e do jeito que você armar a armadilha, tá bom, pessoal? Não esqueça de fazer aqui, pessoal. Sempre eu falo para vocês, porque vocês não esqueçam, tá bom? De fazer esse cercado, ó, para que a caça não venha por trás e roube o alimento. Forçando assim ela vir só pela frente. Esse cercado você vai fazer ele com varas. Pequenas varas, cercando. Quando chegar a caça, vai andar em redor dele, só vai achar essa abertura. Certamente ele vai entrar por essa abertura e ficará muito mais fácil de você pegar a caça. Tá bom, pessoal? E lembrando, para javali você usa o cabo de aço. E para capivara, paca, que sendo corda elas roem. E cabo de aço não, eles não conseguem roer, tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês como vai ser a funcionalidade, o desarme dessa armadilha. Quando a caça vier, ela vem pela frente, ou pela essa entrada, ó. Ela vai chegar, vai botar a pata aqui dentro, com a boca vai puxar esse alimento. Quando puxar, vai sair daqui de baixo, ó, o gatilho, vai fechar. Vamos fazer o teste para mostrar como vai ser numa real situação. Ah, viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você teria uma caça para se alimentar. E assim podemos se manter vivo em uma selva, em uma floresta. Pegou com muita facilidade. Vocês puderam observar que a armadilha funciona de verdade. Mas, como sempre, eu não gosto de deixar dúvida. Vamos para o segundo desarme. Você vai pegar aqui, ó. Você pega o gatilho, pega aqui o nylon. Tem a abertura, coloca aqui, ó. Caixa, deixa bem no trisco, ó, pessoal. Bem no trisco. Que quando você puxar, vai disparar com muita facilidade. Pega o laço. Aqui está armado, pessoal. Agora vamos para o segundo desarme, tá bom? Vai ser assim, ó, pessoal. A caça vai chegar, como eu mostrei na primeira vez, ó. Com a boca vai puxar, ó. Com muita facilidade. Não houve dificuldade para pegar a caça. Se fosse numa real situação, em uma selva, uma floresta, aqui você já teria uma caça para se alimentar e assim podendo adquirir proteína animal e se mantendo vivo, tá bom, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado dessa armadilha, desse vídeo. Que vocês compartilhem. Não esqueça de dar o joinha, o like aí pra gente. E de se inscrever, pessoal, que é muito importante para nós, tá bom? Valeu!